Good morning, everyone. So I was asked to present in Portuguese. And I want to make sure you can all understand. So if you don't speak Portuguese, maybe sit by somebody who can like translate in your ear. And this is supposed to be very quick and very brief, especially because Professor Tom already talked a lot about the introduction of the work and what we've been doing. But in summary, this is trying to collect the work of Pilar and Honor, translate into Portuguese, and connect with the research I've done in Brazil and put that together into a simple 38 pages document to make sure that we learn from those experiences and we decide how to move forward for this specific project. And so that is pretty much what we're going to be doing. Can I move this somewhere? Good morning. Tá em cima do texto. You can minimize, but then people won't be able to see it if you minimize. Yeah. And those photos are mine, by the way. Sobre a equipe geral do projeto que a gente vem trabalhando, já foi falado, mas tem outras pessoas que não estão aqui, por exemplo, a Paula Moreira, do Brasil, que tem trabalhado com a gente, o Dr. Felício Pontes, a doutora Cynthia Simon, que é a minha advisor, e todos os presentes. Yeah, just mentioned that the project is also a partnership between universities and local indigenous organizations, and also the Public Prosecution Service, the Federal Public Prosecution Service in Brazil. E o projeto que eu tentei fazer essa coleção dos documentos baseado no trabalho que a Pilar e a Honor fizeram e também baseado nas várias reuniões que a gente teve desde o começo do ano. O índice geral dele, a gente tentou fazer uma síntese geral das discussões e propostas, falar sobre os paralegais, as iniciativas ao redor do mundo, estudos de caso, iniciativas no Brasil, lições aprendidas, principais soluções, as lições gerais, possíveis parceiros e vários anexos com propostas já que foram feitas pela Paula e pela Fernanda de curso de formação, um exemplo de curso de extensão, curso online de educação indígena e publicações relevantes. E eu vou até pular um pouco essa parte de que fala sobre o FBI e como que nasceu esse projeto, porque o Tom já explicou em geral, em termos gerais, como o projeto nasceu. Mas, em geral, dentro das nossas conversas, a gente definiu que queríamos, almejaríamos criar um observatório, uma formação de currículo, curso para as universidades, trabalhos para as universidades e pesquisas. E cinco componentes que foram identificados nessas várias conversas que tivemos, foi um curso de formação de defensores indígenas, Munduruku, Apiacá e Caiabi, que são os grupos com que a Simone já vem trabalhando dentro do ADN, né? Yeah, they are in the headwaters of the Tapajós River. They are the focal geographic focus is the headwaters of the Tapajós. Essa parceria que a Simone falou é estreita com o Ministério Público, pesquisas acadêmicas participativas, a formação e sensibilização de não indígenas, incluindo juízes, promotores, estudantes, professores das universidades amazônicas, que também tem sido um trabalho que o professor Carlos Teodoro Irigaray tem trabalhado, e um componente internacional que foi citado pelo Tom em questão de treinamentos e intercâmbios na Universidade da Flórida e possivelmente na Universidade do Arizona. Sobre os paralegais, o Tom também já falou, eu vou passar essa parte, mas a gente não tem essa nomenclatura no Brasil, paralegais. Mas já existe um trabalho que é o mesmo trabalho relacionado a paralegais, que não é com esse nome, né? A Joênia, por exemplo, tem desenvolvido um trabalho dos defensores indígenas. Nosso projeto não tem um nome ainda específico, até porque isso é um trabalho de construção que a gente tem feito essa pesquisa para poder definir como é que a gente segue daqui para frente.
E dentro da, dos países que foram citados, que a Honor e a Pilar já fizeram os estudos, eu adicionei o Brasil, que foi uma pesquisa geral e várias reuniões com parceiros para ver os projetos que têm acontecido e quais são as lições aprendidas. Inclusive, uma das lições que ficou, conversando com a Joênia, é talvez, ao invés de inventar uma nova iniciativa, é ver as iniciativas que já existem e apoiá-las. Então, tudo isso vem ser ponderado nesse processo. Em geral, as lições aprendidas dentro dos projetos fora do Brasil foram essas que eu listei aqui. Educação comunitária, que os materiais educacionais devem ser limitados apenas para os paralegais submetidos ao treinamento legal. Utilizar abordagem de mão dupla. Isso aqui, só para deixar claro, isso aqui é uma tradução do trabalho feito pela Pilar e pela Honor sobre as lições aprendidas nos projetos fora do Brasil. Essa abordagem que dá ênfase à educação de instituições privadas, ao invés de se concentrar exclusivamente no governo. Estabelecer padrões para potenciais paralegais, modernizar os manuais de treinamento, reconhecimento e certificação pelo Estado e monitoramento e avaliação, inclusive desenvolvendo políticas de cogestão. Então, as lições ficaram claras que aonde os indígenas ou inclusive os não indígenas de comunidades tradicionais podem se unir e trabalhar desde o princípio como atores principais na construção, no desenvolvimento, na cogestão, que esses projetos tiveram mais sucesso ao redor do mundo. E entre as principais soluções de todos os estudos de caso que analisamos, seria interessante, essas são as lições que a gente conseguiu retirar tanto da pesquisa que elas fizeram, quanto da pesquisa que eu fiz, que é definir os parâmetros para o programa com expectativas sobre o que você deseja alcançar. E são lições bem específicas para que a gente possa definir os próximos passos de uma maneira concreta. Porque é muito amplo esse tema, inclusive tem muitos projetos, e são muitas as lições. Então, como é que a gente pode se concentrar e definir isso numa coisa bem específica? Estabelecer uma cadeia de autoridade claramente descrevendo a quem os paralegais relatam e quais são as medidas de prestação de contas. Decidir o nível ideal de poder que os paralegais terão dentro do projeto e em situações externas. Desenvolver mecanismos de monitoramento e avaliação para acompanhar o progresso do programa. Considerar a criação de um programa de certificação para adicionar legitimidade. E usar técnicas de ensino tradicional e não tradicional a desenvolver um programa de treinamento. E tem algumas coisas que a gente percebeu dentro de ambas as pesquisas do que evitar. E o que inclui projetos muito amplos, criar um projeto piloto sem incluir curso na aldeia, que a gente percebeu que isso não funciona, criar um projeto piloto que inclua uma universidade sem um curso de direito, de preferência fazer numa universidade que já tem um curso de direito. Usar a palavra oficinas foi uma coisa que dentro das reuniões apareceu, que eu mesmo particularmente não sabia, mas parece que é uma palavra que gerou certo trauma já no Brasil, em relação a empresas que vêm fazer oficina com índio. Então, essa palavra está cortada do dicionário. E causar conflitos por poder dentro das aldeias é uma coisa que tem que ser feita com cuidado, com carinho e bem pensada. Agora, o que é que funciona dentro de todos os projetos que nós vimos? Incluir cursos na comunidade, participação de estudantes indígenas, quilombolas, pessoas formadas trabalhando na área do processo de discussão, criação e execução do projeto, incluir as organizações indígenas no processo de discussão, criação e execução do projeto, as comunidades tradicionais não indígenas. Um piloto bom tem que ser em uma universidade que tem um curso de direito e que tem indígenas no curso de direito, de preferência. A parceria com o Ministério Público, que já foi citado algumas vezes. Incluir professores indígenas. Envolver advogados intelectuais indígenas também, para eles poderem dar aula, fazer a valorização desses profissionais. Formação inicial tem que ser bem pensada para ela ser efetiva. E contemplar os gastos dos índios para fortalecimento, por exemplo, o gasto de ir para a aldeia, da aldeia para a universidade, para fazer um curso, como é que isso funciona.
e deixar que eles escolham o nome e o local do treinamento. Então, essa participação ativa deles no processo de construção, desenvolvimento dos projetos são coisas que funcionam. E já para terminar, dentro das coisas para a gente refletir e verificar, é que a gente já tem feito esse trabalho, mas ainda precisa ser um pouco mais aprofundado, são os cursos existentes nas clínicas de direitos humanos. Por exemplo, já existem advogados indígenas, talvez um apoio à rede de advogados indígenas já existentes seria melhor do que a gente criar um projeto de base. Isso tudo foram resumo de todos os comentários que foram feitos nas diversas reuniões que nós fizemos e nos estudos de caso, que a gente tentou reunir para poder andar para frente de uma forma mais efetiva. Exatamente, em várias entrevistas. Existe uma rede de professores indígenas bilíngues no Brasil, então ver com essa rede se eles podem, como eles podem ser incluídos no projeto. Falar com a COIAB sobre a região onde queremos exercer o projeto piloto antes de seguir adiante. Ter essa formalidade, essa gentileza de trabalhar, incluindo as organizações de indígenas, de forma que eles possam ser ativos e atores e protagonistas da iniciativa. Entendendo essa dinâmica das organizações indígenas e o LACED, que isso foi uma dica da Fundação MOR pelo Aurélio, Museu Nacional sobre Educação Indígena, da Ford Foundation. Tem várias publicações muito interessantes sobre questões indígenas, educação indígena, que seria necessário talvez ler e ter uma aprofundada no tema. E dentro desses próximos passos que a gente está tentando afunilar agora, é definir o formato, fechar essas parcerias, ver a questão de recurso e iniciar o projeto piloto, isso é bem básico. Nós só precisamos fazer isso. Então, em resumo, das 38 páginas, meio denso o texto, é onde nós conseguimos chegar até agora. Agora a gente... Quem passa a palavra? Muito grata. Thank you.